O Centro de Treinamento do Nacional Futebol Clube leva o nome de um dos maiores desportistas do clube, Barbosa Filho, que exerceu a função de diretor de esportes. O campo do Centro de Treinamento possui medidas oficiais e está em fase de preparação para a temporada 2015, onde o Nacional terá competições importantes. Bem, nós estamos fazendo aqui uma repaginação completa, né? Uma reforma da subbase, uma reforma do gramado e fazendo uma intervenção nas áreas onde foi identificado uma parte saturada na drenagem, né? O composto orgânico que havia aqui. Nós localizamos 13 locais aqui no gramado onde estava saturado, fizemos a abertura das valetas, né? Da drenagem. Não precisamos mexer na irrigação, pois a irrigação está perfeita e fizemos as intervenções necessárias. Agora nós estamos finalizando, fazendo um acabamento manual das partes que precisavam ainda ser aplicado e revitalizando o gramado para suportar, né, a carga necessária conforme o exigido dele agora no início das atividades. E a partir de agora, você vai conhecer como funciona a preparação de um campo de futebol. Então, nesse cenário, você tem um campo profissional que tem uma drenagem, tem uma irrigação, ele tem uma queda de nível e tem um uso regular, né? Dentro de um planejamento, há um uso regular. Então, tem que fazer uma programação de manutenção para ele. E dentro dessa manutenção é essencial que ele seja nutrido através de fertilizante, através de micro-organismo, né? Ele precisa ser revigorado, ele precisa de tempos em tempos ser descompactado e tem que haver um acompanhamento contínuo. Debaixo desse lindo tapete verde funciona um sistema de drenagem, em média formado por 100 canos, que são colocados em pequenas valas que lembram uma espinha de peixe. Antes de plantar a grama, é preciso despejar no terreno uma mistura de areia e matéria orgânica. Seu Raimundo explica mais sobre o assunto. Aqui nós estamos aplicando um composto de adubo químico com adubo orgânico, calcário e um condutor arenoso para ser um condutor específico para a grama, para que não venha a afetar o andamento dos trabalhos, tendo em vista que nós estamos já nos aproximando do inverno amazônico, então não há muita disposição de materiais. A grama dos campos cresce mais rápido. Ela precisa ser aparada até 2 vezes por semana para manter uma altura de, em média, 24 milímetros. O que você está vendo é apenas a palha da grama. A grama em si é um conjunto, né? É a folha desse verde que você está vendo, a parte do caule, como nós temos aqui, ó, o caule da grama. Temos o estolão da grama, que é essa parte mais grossa, e a raiz, que também fica preservada na parte de baixo. Os desenhos do gramado são feitos na hora do corte pela máquina de aparar. A máquina tem um cilindro para pentear a grama. Dependendo do sentido em que ela atravessa o campo, o penteado fica de um lado ou de outro. Com isso, as faixas de grama refletem a luz com intensidades diferentes, criando 2 tons de verde. Segundo Raimundo Gomes, o maior problema da grama dos estádios do Amazonas é a falta de um acompanhamento profissional. Quem, na verdade, está faltando nos campos de futebol e nos gramados profissionais na nossa cidade, no nosso estado, seria um tratamento profissional, seria uma manutenção profissional, seria o devido tratamento, porque isso tudo que você está vendo aqui é um ser vivo, né? E cada ser vivo precisa ser nutrido, precisa devidamente ter um acompanhamento, fazer o controle de pragas do meio, de pragas externas, que continuamente tem. São esses pontos que estragam qualquer gramado. Sem manutenção não tem gramado bom.